Fengers, o Fengson Júnior, apresentador do programa Roadmap, idealizador também do site, enfim. Estou fazendo esse vídeo aqui para convidar vocês a conhecer o nosso novo projeto, que é o Roadmap News. Do que se trata o Roadmap News? Será um programa vinculado ao canal oficial nosso dentro do YouTube, na qual eu, Gleison Júnior, em prazo de 5 a 10 minutos, vou trazer informações pontuais, pertinentes e objetivas para você que gosta de se manter informado sobre o que acontece no metal nacional e internacional. Vou fazer um apanhado dessas notícias e aquelas que forem as mais ponderantes, eu vou trazer para você estar sempre antenado. Claro, deixando uma ressalva, eu não vou trazer informações de tititi, fofoquinhas no meio do metal. Não, de forma alguma. As informações serão aquelas relevantes, importância e também, claro, qual fã não gostaria de saber as novidades dos seus ídolos? As informações vão tratar sobre bandas internacionais, bandas nacionais e, claro, vou trazer muita indicação para vocês. Álbuns que estão sendo lançados, a minha opinião, aquilo que eu receber de material e achar que é relevante, que é um material bom, vai ser indicado aqui também. Vou buscar oportunidades que existam para as bandas, inscrições em festivais, para elas concorrerem a uma vaga. O que eu ficar sabendo, o que eu conseguir trazer de informações que esteja acontecendo para apoiar e abrir espaço às bandas, aqui no Roadmap News também será feito. Vamos ter um quadro que vai se chamar Sentando o Dedo, ou Senta o Dedo Gleison Júnior. Quando tiver alguma coisa polemizando na internet, o Gleison Júnior vou dar o meu espetáculo, dou a quem doer. E pode ter certeza, vou estar preparado para tomar porrada também. Não tenho medo disso. Bom pessoal, o programa ele vai estrear entre os próximos 10, 15 dias, após o lançamento desse piloto, e você vai ser meu convidado a participar também, dando a sua opinião, pedindo alguma indicação, solicitando alguma informação dentro do programa, e nós vamos estar sim atendendo. Acompanhe-nos em nossas redes sociais. Acompanhe nossa fanpage no Facebook, Roadmap. Temos o site oficial também com várias informações, com mais de 20 redatores a prontos para poder estar mantendo toda a linha editorial em dia e atualizada. E claro, inscreva-se no nosso canal oficial do YouTube. Lá você vai ter vários álbuns de bandas nacionais que estamos ocupando. O programa Roadmap, que é às quartas e aos sábados. E agora, o Roadmap. Eu conto com vocês, essa é uma tentativa da gente poder estar levando a informação mais rápida e dinamicamente, de forma abrasiva e direta. Claro, afinal de contas, hoje no cenário, infelizmente, nos deparamos com um pequeno problema, a preguiça. Muitas não gostam de ler. Então, eu vou facilitar a vida de alguns, e quem quiser saber as notícias mais ponderantes e pontuais que estiverem acontecendo, ou de Metal News ao seu lugar. Valeu, Bengals. Forte abraço. Em breve, erro de Metal News. Valeu.